Aí, ô cagamassa, adivinha? A geladeira velha. A gambiarra que eu inventei aqui deu certo, ó. Acabei de pôr aqui agora. Olha aqui. Aí, as ideias, ó. Uma chocadeira com a geladeira velha. E funciona ainda. Vou mostrar o resultado pra você ali, ó. Ó. Vou pôr até o ovo de calopsita daqui uns dias pra ver se funciona.